você vai, as aves do céu não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Olhe para os lírios dos campos, são tão belos com suas vestes que não se gastam, pois é Deus quem os sustenta, é Deus quem os sustenta, é Deus quem me sustenta, e é Deus quem me sustenta. Hoje eu acordei e vi um dia lindo, imagens do amor do Pai criadas para mim. E hoje eu acordei e vi um dia lindo, imagens do amor do Pai criadas para mim. Pra que me preocupar? Buscarei o reino de Deus em primeiro lugar. E então pra que me preocupar? Buscarei criadas para mim. E hoje eu acordei.